Muito bem, meus amigos, mais um produto top de linha saindo aqui da Paulo Carretas, um trailer dois eixos na cor vermelha, saindo lá para Curitiba, no Paraná, por isso que a gente não tirou o adesivo, para dar uma protegida na viagem. Vai com caixa de ferramenta, porta lateral, sistema de freio inercial hidráulico, freio a disco nas quatro rodas, cubo de roda reforçado, 5 furos, pneu 8 lonas, suspensão de fecho de mola com amortecedor, step na parte de baixo da carreta e aqui na parte de trás, tranca embutida, janela basculhante e podemos te fornecer a carreta já emplacada e legalizada em seu nome. Então realmente oferecemos a você um produto top de linha, coisa boa mesmo. Me chama no zap, vamos fazer negócio. Boa tarde, William. Tudo bem? Olha aí o que está acontecendo. Estamos carregando tijolo, carregando um monte de coisa na carretinha. Estou com praticamente 1.200 quilos aqui. Já fiz várias viagens. Olha aí. Está sensacional. A carretinha responde do jeito que nós precisávamos. Tá vendo aí? Aí, ó. Sensacional.